Mato Grosso é um grande produtor de grãos, mas quando o assunto são as frutas, o estado deixa a desejar, já que produz menos da metade daquilo que consome. Mas um congresso realizado esta semana em Cuiabá trouxe informações sobre a fruticultura e troca de experiências para incentivar a atividade. Elas fazem sucesso por aqui. Eu gosto bastante de fruta. Eu gosto de banana, eu gosto de maçã, eu gosto de melão. Bastante fruta. Gosto muito de fruta. Qual que é a sua fruta preferida? Olha, a gente come melancia, mamão, melão. As frutas previnem doenças e o consumo delas é indicado por médicos e nutricionistas. O Brasil é o terceiro maior produtor mundial, ficando apenas atrás de China e Índia. Já Mato Grosso produz apenas 30% de todas as frutas que são consumidas por aqui e quase não exporta. Para um estado famoso pelo agronegócio, não deveria ser assim, até porque especialistas dizem que a fruticultura pode ser um ótimo investimento. De modo geral, tem sido uma atividade muito interessante e muito rentável para aqueles produtores que não dispõem de grandes áreas, mas que possam explorar intensivamente suas áreas menores e que tenham a mão de obra necessária para cuidar bem da produção de frutas, que é muito exigente, porque fruta tem que ter qualidade. A região Sudeste é a principal produtora de frutas do Brasil, seguida da região Nordeste e Norte. Nós, do Centro-Oeste, ficamos em quarto lugar. Segundo este professor, os desafios da produção local são muitos. A nossa mão de obra não está qualificada para trabalhar com fruta. É preciso investir na qualificação da mão de obra rural, especialmente da pequena propriedade. É necessário também ter em conta que a produção de frutas evolui com tecnologias modernas que vão surgindo. Para isso é preciso ter uma assistência técnica, uma extensão rural de qualidade. Um outro obstáculo que nós temos aqui é o obstáculo tributário. Mato Grosso ainda tem, incidindo sobre alguns produtos frutícolas, impostos em níveis altíssimos, na ordem de 12%, o que inviabiliza a competitividade desses produtos para exportar para outros estados. Mas tem produtores que enfrentam as barreiras e conseguem plantar muita fruta nesta terra. É o caso do seu Valentim, que veio da região sul há 30 anos. A banana, todo mundo sabe, é uma fruta que tem uma boa aceitação de mercado. E esse foi um dos motivos que fez o seu Valentim a escolher esta fruta para trabalhar aqui na sua propriedade. Hoje tem 8 mil pés plantados. No atacado, o produtor vende o quilo da banana por cerca de R$ 2. No final da colheita, chega a lucrar 50 mil. A banana e o abacaxi é o principal, mas eu sou uma pessoa que sempre faço uns testes, né, para verificar se outras culturas. Então, hoje estou com 3 hectares de goiaba, né, que não está em produção, está começando a entrar em produção. E uma pequena área de figo, que também é uma cultura viável para o pequeno agricultor em termos de doces e de procura, existe muito. Um apaixonado pelo cultivo de frutas que esta semana teve a oportunidade de se reunir com outros tantos, do Brasil e de fora também. Aqui em Cuiabá, o Congresso Brasileiro de Fruticultura reuniu especialistas e estudiosos do segmento para a troca de experiências. Para áreas como em assentamentos, que passam pela dificuldade da seca, uma dica importante deste professor. Como produzir mais com menos água? Isso é um grande desafio. Isso chama-se realizar o manejo da irrigação, que é colocar água no momento e na quantidade certa, e aproveitando essa água para levar junto outros elementos, como, por exemplo, o fertilizante. Há necessidade de uma capacitação constante para que você possa tirar o máximo do seu sistema de irrigação, e o que interessa é colocar mais dinheiro no bolso, tornando o seu negócio viável. O Congresso Brasileiro de Fruticultura termina hoje no Centro de Eventos do Pantanal.